um incentivo muito grande para as crianças, até para os próprios adultos, a praticarem o tênis, ou aquele mesmo que deixou de praticar, retornar às atividades. O tênis para mim é a minha vida, né? É a minha profissão. Me mudei para a Espanha justamente para isso, para tentar realizar meu sonho, que é ser um jogador de ponta. Tudo que eu tenho na minha vida foi graças ao tênis, então sou muito agradecido a esse esporte tão apaixonante que é o tênis.